Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente.
siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Esquerda.